tudo bem com vocês? Eu sou a Noemi, aqui do canal Receitas Fácil. E hoje eu vou preparar uma receitinha para vocês de requeijão caseiro. Bora para a receitinha então? Para fazer o requeijão caseiro, eu usei 1 litro de leite. Eu usei este de caixinha mesmo. Coloquei aqui na vasilha e vou levar para ferver. Pessoal, aqui o leite já ferveu. Agora eu vou colocar 4 colheres de sopa de vinagre. Vou mexer um pouquinho. E vou tampar para esperar ele ficar, olha como vai ficando, é talhadinho, para depois a gente coar. Vou tampar aqui e vou deixar uns 20 minutos. Já se passou 20 minutos, olha como que ficou. Ele talhou todo o leite. Eu usei vinagre de álcool, mas se vocês quiserem, pode usar limão também. Agora eu vou passar ele aqui na peneira. Aqui vocês vão mexendo um pouco com a colher até escorrer todo esse soro. Para fazer esse requeijão caseiro, pode-se usar aquele leite tipo A, que ele é bem mais forte do que o leite de caixinha, que ele vai render muito mais também. Quanto mais o leite for gordo, ele vai render mais o requeijão. Eu gosto de fazer esse requeijão quando eu compro leite no açougue, sabe? Que vem o leite já que vende de 2 litros, que vem do sítio. O requeijão fica uma delícia, porque o leite é mais gordo. Mas dá super certo também fazer com o leite de caixinha, igual eu estou fazendo hoje. Agora é só deixar escorrer bem o soro. Aqui eu já escorri bem. Esse soro que sobrou, eu vou descartar, não vou usar ele. E agora eu vou colocar esse daqui aqui no copo do liquidificador. Vou colocar também 1 colher de sopa de manteiga em temperatura ambiente. E 1/2 colherzinha assim de sal. O sal, depois experimenta, porque o sal é a gosto, tá bom, pessoal? E olha que já vai ficar bonito esse requeijão. Para ajudar a bater, eu tenho aqui 100 ml de leite. Eu vou colocar um pouquinho só. A receitinha vai ficar na descrição do vídeo, tá bom? Agora eu vou levar para bater no liquidificador. Agora eu vou colocar o restinho do leite e vou mexer aqui dos lados com o liquidificador desligado, tá bom? E vou voltar a bater.
Já bati por uns 5 minutinhos e olha como que ficou cremoso o requeijão caseiro. Agora, pessoal, eu vou levar para a geladeira. Ficou bem cremoso, agora vai na geladeira para ficar mais firme um pouquinho. Esse requeijão é uma delícia. Pessoal, vamos ver como que ficou o requeijão caseiro. Olha que lindo que ficou. Ficou bem cremoso. Olha que bonito. E vocês viram como é fácil para se fazer. Agora vou passar aqui na bolacha. Pode comer com torradinha. Fica uma delícia. Ficou muito bom esse requeijão. Faça na sua casa e depois me conta o que vocês acharam. E o sal, pessoal, vocês experimentam e coloca a quantia que vocês desejarem do sal, tá bom? Porque é bem a gosto, não é mesmo? E esse foi o resultado do nosso requeijão caseiro. Olha como ficou cremoso. Ficou bem cremoso e tá uma delícia. Olha. Vocês viram, pessoal, como é fácil fazer requeijão caseiro? Olha, eu fiz, rendeu esses dois potinhos. Esse potinho inteirinho e esse daqui pela metade. Tá, sim, eu já tomei meu café da manhã e eu já comi esse requeijão com umas bolachinhas salgadas. Ficou uma delícia. Faça na sua casa e depois volta aqui e me conta como que você gosta de comer o requeijão. Tá bom? Eu vou ficar esperando os seus comentários e eu vou responder todos. Eu fiz esse requeijão ontem à tardinha. Deixei ele na geladeira e hoje de manhã eu vim abrir ele para ver como estava. Fiquei surpreendida com o resultado. Ficou bem cremoso. Deixa nos comentários, eu já falei para vocês, eu vou ler todos. Deixa o seu joinha para fortalecer o nosso canal. Compartilhe essa receita com seus amigos, com sua família. E ative o sininho de notificação para receber todas as receitinhas do nosso canal. Bom? E aproveita, já se inscreve também no canal. E para vocês que estão chegando agora, sejam todos bem-vindos aqui no nosso canal. A família do canal está crescendo e eu estou muito feliz. E eu quero aproveitar hoje também para indicar o canal de uma amiga minha, Receitas Danise. Ela também faz receitas fácil e muito gostosa. Vão visitar o canal dela que ela vai ficar feliz e eu também, tá bom? O link do canal dela vou deixar na descrição do vídeo para vocês. E hoje foi a receitinha de hoje. Deus te abençoe a todos vocês que ficaram até aqui e até a próxima receitinha. Tchau!